If I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem? Bom dia, meu povo! E aí, como é que tá vocês? Tudo em paz? Tudo bem? Por aqui tudo certo, graças a Deus, pessoal. Is it maybe because I never knew quite where I was, and suddenly you told me maybe you're lost, but I am too. Whatever the cost, we'll make it through. Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one for me, then tell me now what I could do. Bom dia, meu povo. Aqui é assim, a gente trabalha, mesmo seco, como vocês estão vendo aí. Os pés de pinha tão secos, gente. Tá um cenário já de tristeza, né? A verdade é isso. Mas mesmo assim, a gente ainda acha o que colher. Esse pezinho aqui de seriguela. A gente tem esse outro aqui, ó. Quem nos acompanha há mais tempo viu aí a fartura que foi esse pé de seriguela. A gente não deu conta. Pé de acerola, fiz colheita aqui outro dia e já tá assim carregadinho. Só que elas estão bem pequenininhas por falta da chuva. E esse pezinho de seriguela, ele tá produzindo. Ele é pequeno, ele é bem novinho e começou a produzir agora. E tem bastante seriguela aqui para colher, ó. Eu vou terminar de molhar aqui as plantas, que tem muita coisa para molhar. Hoje é dia de molhar tudo aqui. Essa tá estragada. Depois eu vou vir aqui fazer essa colheita. Rafael hoje não pode me ajudar, que tá fazendo um trabalho de inglês. Ali ele vai apresentar um seminário na escola. E aí ele tá lá estudando para fazer o trabalho bonito. Pra aqui, olha que benção esse cachinho aqui. E delícia! Bom dia, pessoal. Agora sim, né, de frente, olhando aqui para vocês. Eu quero começar aqui a semana desejando a todos nós uma semana de muita paz, muita saúde, que ela seja próspera de tudo de bom em nossa vida, né? Como vocês viram aí, gente, aqui tá muito seco. Tá um cenário assim triste, né? Mas a gente não vai desanimar por isso. Eu tô aqui com algumas sementes para plantar. A gente tem que ir pela fé, né? Se for parar para pensar, nem planta. Mas é melhor que não pense. A gente tá aí no mês de abril, com fé em Deus, de agora em diante o tempo vai refrescar, ele vai esfriar.
E com pouca água a gente consegue manter aí as hortaliças vivas e saudáveis também, que é essa a nossa intenção, né? Eu tô suando tanto que até o óculos fica escorregando. Mas assim, aqui não tá chovendo, realmente tá muito seco. Já era para eu estar com essa horta aqui toda plantada, só que não dá para plantar na quintura que tá, no sol que tá. A água aqui é pouca, muito pouca. Nossos reservatórios é pouco. A chuva que deu aí não encheu nenhum deles. A chuva aqui foi passageira, como eu já falei para vocês. A chuva ela foi assim mal distribuída. Em alguns lugares muito chuva exagerada, em outros lugares quase nada ou bem pouquinho, que foi o caso aqui, bem pouquinho. Aí a gente insiste, a gente planta e tal, mas é correndo o risco de perder tudo, porque além de estar muito quente, da chuva ter sido pouca, a gente também não conseguiu reservar água suficiente para continuar plantando e regando. Mas eu sou teimosa, eu acredito muito em Deus, tenho toda a fé, sei que Ele vai mandar chuva. E eu vou plantar aqui algumas coisinhas, né? Eu tenho coentro aqui, como vocês viram, né? Aquele ali que Rafa plantou, tá lindo, a gente já tá até usando. Tem umas cebolinhas ali que eu tô lutando para elas restaurar, parece que vai dar certo. Mas até a semente da cebola, a semente não, eu faço muda. Não tô encontrando para fazer muda. Quero plantar também pimentão, não tô encontrando. Aí eu tenho umas aqui, eu vou plantar. Coentro, eu tenho esse aqui, a gente tá achando na cidade, mas eu já vou plantar esse pouquinho que tá aqui em casa, depois eu vou comprar mais. Quando eu gosto de ter canteiro de coentro de vários tamanhos, para que a gente não falte, né? Para que não falte coentro na cozinha, é isso que eu quero dizer. Aí aqui tem também essa pimenta. Eu vou aproximar aqui para mostrar para vocês. Aqui é abobrinha. Eu gosto muito de abobrinha, vou plantar. Essa pimenta aqui, chapéu de bispo, essa eu nunca plantei. Vou plantar aqui nos vasinhos, que aí fica mais fácil para depois estar fazendo a muda e também para regar para nascer, né? Berinjela preta, aquela comprida. Vou plantar ela também. E alho poró. Vou fazer umas mudinhas tudo aqui nos vasos. Agora o coentro eu já vou plantar aqui no canteiro mesmo. Aí eu coloquei adubo aqui naquele dia. Coloquei esse canteiro, já deixei pronto. Esse aqui precisa colocar mais um pouco. Rafael até já trouxe aqui um pouquinho pra mim. Pedi, ele parou lá um pouco e trouxe. Aí eu tô regando aqui, como eu falei pra vocês, que ele já tá curtido, mas mesmo assim, como não choveu, eu dei umas regadas. Vou dar outra fofada aqui e já vou plantar coentro aqui nessa parte. Já tá bem fofinha. Agora tá seca. Dá uma olhadinha só por cima, né? Tá vendo? Essa parte aqui tá mais molhada porque vem caduco aí.
Eu abri as valetinhas aí, como vocês viram. Rasinha mesmo. Agora eu vou sementeando assim, ó. E depois eu cubro com cuidado para não apilar. Eu planto assim. E vocês? É assim também? E que as galinhas estão na festa, velho. Na hora delas botar. A semente deu certinho. Vê se tem algum lugarzinho mais falhado para eu colocar mais um tantinho. E agora para fechar, eu faço assim, ó. Com a mão mesmo. Toda a leveza. Se tiver alguma terra assim, ó. Tudo isso aqui a gente tem que fazer, não tem jeito não. Agora sim, sementinha tá aí na terra. E agora é só regar. Molhar, molhar mesmo, encharcar isso aqui com vontade. Que esse adubo ele tá seco aí por baixo. Eu percebi que ele tá seco. Tá soltinho, fofinho, mas tá bem seco. Aí eu vou regar bastante. Vou colocar aqui mais ou menos 2 regadores. Principalmente nessa parte aqui. Aquela outra ali próximo aos coentos, que já tá ali crescidinhos, tá mais úmido, porque vem de lá pra cá, né? Vou deixar essa aguinha aqui descer. Enquanto isso, eu já vou preparando ali uma sementeira aqui pra colocar as sementinhas ali da pimenta ou da abóbora, que seja. Vou escolher aqui o vaso de cada um. Aqui uma misturada. Tem umas partes úmidas, outras secas. Aí depois eu volto e molho novamente lá os coentinhos. As partes aqui bem molhadas. Tá um ventinho rasteiro aqui. Nem sei como é que tá esse áudio, gente. É vento, é galinha. Roça é assim mesmo. Peguei um pouco daqui desse canteiro, porque ele tá mais seco, tá mais curtido do que esse aqui. Eu vou botar aqui a abobrinha, ó. Aí depois que nascer, bonitinho, aí eu mudo.
Agora aqui eu vou plantar o giló. Ô, a berinjela. Deixa eu ir comer o piseiro. Dá um pregador aí, amor. Quer pimentar? Não, faz um de abobrinha de... Faz um taco, não. Chover, mudar, né, meu filho? Hã? Traz uns dois. Aí eu peguei a parte que tava seca, essa outra aqui, que Rafa trouxe agora, já espalho aqui, ó. E ele já vai aí curtindo mais ainda também. E quando eu precisar, eu já vou pegando. Já eu vou começar a plantar aqui nesse canteiro também, aí esse movimento eu passo pra outro. Agora eu vou terminar de molhar tudo aqui. E molhar mais os coentros. E eu coloquei aqui, gente, porque qualquer tantinho de água que já descer, tanto para um canteiro como para outro, já vai aí servindo, né? Eu sei que não se planta abobrinha assim para fazer muda, mas eu tô fazendo isso por conta que eu planto abobrinha na parte de lá e tá muito quente. Eu tô com medo de plantar e não nascer. E aí, aqui eu vou plantando, vai nascendo, logo, logo vai chover, aí eu já mudo pra lá. É essa a minha estratégia, ganhar tempo. Até a chuva chegar, já vai nascendo aqui, porque se eu plantar ali naquele sol ali, não nasce não. Aí eu pego um prendedorzinho, prendo aí a embalagem, que é pra eu não esquecer. E hoje eu vou dar um banho mesmo de água aqui, ó. Opa! Aí. Eu não sei se vocês conseguiram ver que estava de longe, mas a primeira regada que eu deixei tudo aí nadando de água. Já secou e eu já molhei a segunda rega e já tá, ó, secando de novo. Aí eu faço isso a primeira vez, de tardezinha, e vou fazer novamente, deixar bem encharcadinho, que é para molhar mesmo, porque tá muito seco aqui. E esse adubo, ele é o esterco de gado, das galinhas, casca de frutas, verduras... É, capim seco, a cama das galinhas. Esse adubo é muito forte. A gente vai juntando ele na composteira, vai curtindo ali, misturando tudo e vai usando. É um adubo maravilhoso. Então, gente, agora só por fé, né? A abobrinha é aqui, ó. Quem já viu se plantar abobrinha e fazer muda depois? Pois é, eu vou fazer, eu ganhar tempo. Vamos ver se vai dar certo. As cebolinhas também eu molhei novamente. Aí o quiabo eu vou plantar nessa parte aqui, ó. Esses adubos secos aí, tudo é bom. Aí tem que dar uma rastelada pra ajeitar. De tardezinho eu vou fazer isso. E aqui é um pé de boldo e também de amplacilina. Rafael não capinou aqui, mas tem que fazer uma limpada. Mas a parte que eu vou plantar os quiabos aqui tá pronta. É só rastelar. Dar uma capinada lá naquele cantinho lá também. E aí vai ficar tudo certo. Isso aqui é pé de queijo, Rafael não arrancou, mas esse aqui pode arrancar.
Eu vou arrancar um pezinho fedegoso. Até eu estranhei, achei tão grande. Ele achou que era alguma planta de chá. Na verdade é, né? Um excelente chá pra gripe. As raízes mesmo é maravilhoso. Não precisa deixar ele aqui não, que a gente tem bastante aí na roça. E aqui temos esse pé de Ora Pronobis, que tá aqui em uma ousadia, se espalhando, tomando conta aqui de tudo. Eu vou tirar aqui umas folhinhas, que eu vou fazer um arroz e vou jogar. Hoje não vai ter almoço por aqui, porque o almoço vai ser o resto de ontem, né? Não vai ter não, gente, não vou fazer. Mas vou fazer só um arrozinho, porque o arroz de ontem tá pouco, só dá pra um. Vai ser só isso que eu vou fazer, nem vou compartilhar o almoço com vocês. Aí já tô indo preparar, que essa semana é a semana que o ônibus passa aqui mais cedo. Aqui assim, uma semana passa mais cedo, outra semana passa mais tarde. Tipo assim, uma semana ele passa 12h40. Aí na próxima semana ele passa 12h10. Aí essa semana é a semana que vai passar 12h10, então o Rafael tem que almoçar mais cedo. Aí eu deixo de molho aqui, um pouquinho na água, lavo bem lavadinha. E aí coloco no arroz picadinho, igual a gente faz com couve. Aí tinha umas furadinhas aqui, umas folhas furadinhas, eu arranquei, joguei aí, ó. Coloquei essa caminha morta por cima. E aí quando eu for molhando, já vai deixando aí a vitamina aí no próprio pé. E aqui umas plantinhas que eu coloco aqui, umas mudinhas de alguma coisa, aí vai ficando aí. Aqui eles a miocuca. E aqui é pimenta, aquela pimentinha de cheiro. Tem pessoas que chamam pimenta doce, né? Pimenta de cheiro. E ela tá produzindo aqui, tá no vaso, ó. Choveu, eu não mudei ela e agora eu não vou mudar. Só depois que chover novamente. Também foi até bom, se tivesse mudado, talvez ela teria morrido. Gente, vocês piscaram e eu já tô aqui na tarde. É assim que fala minha amiga crochê da Manu. Vocês piscaram e eu já tô aqui no meu ateliê. Eu amo ouvir ela, porque ela é uma mulher muito inspiradora, que nos deixa assim com autoestima muito elevado, deixa assim animado pra gente fazer nossas atividades do dia a dia. Enfim. Depois do almoço, eu fui na cidade resolver algumas coisas. Inclusive, passei até na farmácia, comprei meu protetor solar. Aliás, comprei outro, porque o que eu uso eu não encontrei, mas não me importei não. Que eu tava querendo testar esse que eu comprei também. Então, deu certinho. Então, se vocês quiserem ver os produtinhos que eu uso aqui, vocês deixam aqui nos comentários que eu posso fazer um vídeo aqui depois mostrando, né? O shampoo, meu protetor, sabonete que lava o rosto e tal. Essas coisinhas assim de mulher, né? E agora é hora do lanche da tarde, que é que eu vou fazer? Aquele biscoito que tá aí viralizando, todo mundo fazendo, o biscoito de polvilho montanha russa. Já deixei aqui os ingredientes, vou preparar agorinha mesmo, bem rapidinho, para o nosso lanche da tarde. Então vamos conferir os ingredientes para vocês fazerem aí também. Vamos precisar de 2 xícaras de polvilho, pode ser o doce ou o azedo, eu tô usando o azedo, que eu não tenho doce. 3 ovos, 1/2 xícara de leite, 1 copinho americano de óleo, que dá 100 ml de óleo. E 1 tantinho, gente, de mussarela, só pra polvilhar por cima. E não podemos esquecer de 1 colherzinha de chá de sal. Vamos começar quebrando aqui os ovos. São 3. Os ovos aqui eu não tenho probleminha nenhum, porque é direto do ninho pra cá. Mas se você tiver dúvida, gente, é bom quebrar em uma vasilhinha, né? Aqui a gente já acrescenta as 2 xícaras de polvilho. O meu é azedo, mas pode ser feito tanto com azedo com o doce, né? Por isso que eu tô explicando pra vocês. Uma pitadinha de sal, antes que eu me esqueça. Já mostrei os ingredientes para vocês, mas é bom conferir novamente. 1 copinho americano do óleo. Essa xícara do polvilho, gente, é de 200 ml, tá? Essa aqui, ó. Agora a gente vai bater.
Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. Então, gente, untei aqui a forma com óleo. Já liguei ali o forno pra ir aquecendo. E a massa, ela fica assim, ó, bem fininha mesmo, tá vendo? E aqui rapidinho ele assa, mais ou menos 15 minutinhos. Agora a gente polvilha assim, ó, um pouquinho de queijo, gente, não pode ser muito. O queijo é só pra dar aquela douradinha, sabe? Porque se a gente colocar muito queijo, ele não cresce, entendeu? Acho que o meu até tá muito. Mas eu vou colocar. Se você não tiver assim, pode usar também um parmesão raladinho, que dá. O meu era pra ter sido menos, viu? Mas não vai dar problema nenhum, não. É só se a gente colocar muito queijo, ele não cresce. Agora eu vou levar pra assar e já eu volto. Gente, acabei de tirar do forno, como vocês viram, né? Já ficou pronta. E esse biscoito, gente, montanha-russa, ele é um biscoito que é bom assim. Você fez, serviu, né? Comer ele quentinho é muito bom. Mas eu acabei de tirar, né? Vou esperar dar uma leve esfriada. E aí já vou tomar aquele cafezinho com esse biscoito aqui, montanha-russa. Ó, e a minha montanha, gente, ela foi assim, ó, lá nos Estados Unidos, demorou bastante. Depois ela voltou no México, Canadá, e tá aqui agora na Bahia. Já comecei a fazer sujeira aqui, gente. Mas a montanha, olha só, ficou mesmo a montanha, né? Como eu falei pra vocês, que a gente tem que comer ela quentinha, então vamos aproveitar, gente do céu, olha. Olha que delícia que ficou. Com um queijinho assim por cima, faz toda a diferença pra ficar bem douradinho. Depois de um lanche gostoso, saboroso como esse, gente, eu já vou finalizar aqui esse vídeo. Agradecer a paciência e a audiência de vocês. E um cheiro bem cheiroso hoje, muito especial, vai para Wanda e seu filho Lucimar, aqui na cidade de Feira de Santana, pertinho aqui de Pé de Serra, né? Quero agradecer o carinho de vocês. A Wanda está monitorando todos os meus vídeos, gente, assistindo tudo, não perde um. O Lucimar me mandou um videozinho, ela ali, ó, almoçando e de olho vidrado. Eu achei tão engraçado. Então, ó, beijo, sua linda. Que Jesus Cristo te abençoe e te dê muita saúde a você, toda a sua família e todos vocês, meus seguidores lindos que eu amo de coração. Fiquem todos com Deus e a gente se vê nos próximos vídeos. Deixa aqui embaixo se gostou da receitinha, se querem mais como essa. Enfim, vocês sabem que eu amo saber a opinião de vocês. Bye, bye. Tchau, pessoal. Agora vamos lanchar, né, amor? Opa!